Olá, tudo bem? Eu sou Patrícia e esse é o canal Patrícia Viaja e hoje vou fazer o vídeo de arrumando as malas para a viagem da Grécia. A gente já está aqui e eu vou mostrar para vocês as malas antes da gente desempacotar tudo. Vou mostrar tudo que eu trouxe, como a gente trouxe, onde a gente encaixou cada coisa, né? E aí eu vou mostrando tudo, tá? Bom, primeiro eu quero mostrar essas capas que a gente fez em parceria com a Smart Bag Brasil. Eles fabricam essas capas para mala, do tamanho da mala que você precisar, de acordo com o tipo da mala que você tem. Eles fazem sob medida, com as aberturas nos locais que você precisa ter a alça e as rodinhas e tudo mais, tá? A capa da mala, ela é feita no material, num tecido elástico. Então, ele tem uma abertura aqui para você puxar a alça, levantar o puxador. Aqui do lado também tem uma abertura. E na parte de baixo, eu vou tirar para vocês verem. Na parte de baixo tem um zíper. E antes da gente fechar o zíper, tem essas alças aqui. Você prende aqui com cadeado e aí você fecha o zíper por cima. E aí ela tá segura. Eu só recomendo que, se você for despachar a mala, use um cadeado com o símbolozinho internacional que o pessoal do controle de bagagem, que inspeciona, se quiser abrir, consegue abrir e fechar sem ter que arrebentar o cadeado. Aí você abriu aqui, tá? É só levantar a capa e tirar. E aí você dobra ela quando você já estiver no seu hotel e guarda aqui num dos bolsos da mala. Essa foi a mala que a gente levou a bordo. Então, nessa mala que você leva a bordo, em toda a sua bagagem de bordo que vai com você na cabine do avião, não pode ter nenhuma quantidade de líquido superior a 100 ml em cada frasco. E cada pessoa pode levar no máximo 10 frascos com até 100 ml cada um. O total tem que dar no máximo 1 litro, não pode passar de 1 litro. Se você for levar um frasco com 50 ml e outro com 100 ml, se você levar mais do que 10, não pode também. Bom, então tem a restrição dos líquidos. Não ultrapasse a quantidade de líquido, até 100 ml em cada frasco e até 1 litro no total, tá? Então aí aqui tem. Aqui esses bolsos, geralmente eu não coloco nada, não sei, tá vazio mesmo. Aqui nesse bolsinho eu trouxe a minha balancinha, que a gente usa para pesar as malas, para passar o peso. Essa bagagem de mão aqui. Na maioria das companhias aéreas, você pode levar 10 quilos pelas novas regras de bagagem, né? Tanto em voo doméstico como internacional. Mas na Turkish, que foi a companhia aérea que a gente veio, eles têm uma limitação de 8 quilos ainda. Mas conversando lá com a moça do check-in, ela falou assim: ah, eu posso até liberar 10 quilos, porque já é 10 quilos mesmo e tal, mas. Ela ainda assim pediu pra gente tirar uma coisa daqui e botar na mochila. Aqui estão os cadeados que eu usei nessa mala e nas outras. Aí eu já deixo eles aqui já. Tem ainda um bolso maior aqui. Tá vazio, mas eu tô guardando os documentos da viagem, as reservas e tudo mais. E aí agora o que tem na mala, tá? Aqui nesse bolso tem remédios que eu trouxe, tem óculos de sol, tem absorvente aqui, escova de dente, pente de cabelo. E dentro da mala vai ter o quê? Os cabos e os adaptadores de tomada, tá? Eu trouxe a capa do meu celular, porque eu vim com o objetivo de comprar outro. Mas está em falta aqui, está esgotado o modelo que eu quero. Então tem aqui os cabos. Aqui a gente resolveu fazer assim dessa vez. Dividir metade da roupa na bagagem de mão e metade na bagagem despachada. Porque caso acontecesse alguma coisa de extraviar ou a mala não vir, a gente tinha metade da roupa cada um. Então aí eu coloquei dentro desses saquinhos que eu uso para lavar a roupa, pra já ir separando a roupa, e como ele é mole, não faz volume, eu consigo
apertar e encaixando a roupa nos buraquinhos, nos espaços que tem. Aqui é o saquinho do nosso chinelo, que veio aqui dentro também. Ele veio aqui nessa mala. Aqui é mais roupa. Mais roupa. Mais roupa. Esse daqui é um varal que a gente tem. É um varalzinho. Como a gente vai pra praia aqui, e aí vai ficar a roupa molhada, né? Aí a gente sempre carrega esse varal. Ele tem uns ganchos assim já, que você consegue amarrar ele. Ele auto-amarra, assim. Você só precisa ter um local pra você passar ele. Então a gente usa isso aqui. Que aí a gente amarra no banheiro, assim, no coisa do box, alguma coisa. E consegue pendurar ali os biquínis e tal. Aí fica dentro do box direitinho, não fica pingando fora do box nem nada, né? A gente faz um cruzamento ali em cima do box e coloca. Aqui tá os travesseiros que eu sempre levo pra usar no avião. Travesseiro inflável. Aí eu encho ele. Tem dois. Máscara pra tapar olho. Tem protetor de ouvido. Esse daqui foi um kit que a Turkish só deu porque a gente insistiu muito. Porque simplesmente era um voo que tava vindo da Argentina. Eu acho que é isso. Não ficou claro pra gente de onde ele tava vindo, mas a gente, quando entrou no avião, já tava metade cheio. E aí eles só deram as bolsinhas de amenity kits, que deveriam ter dado para todos os passageiros, para os passageiros do primeiro trecho. Quando chegou no Brasil e a gente entrou na aeronave, não deram pra mais ninguém. Ninguém recebeu. E aí eu fui pedir pra comissária lá, pra aeromoça, uma escovinha de dente. E ela falou assim, tá no seu amenity kit. Eu falei assim, eu não recebi amenity kit. Ninguém recebeu. Ela falou assim, ah, então eu vou pegar um pra você. E aí era sempre assim, pode deixar que eu vou levar pra você. Qual é a poltrona que você está sentada? Aí eu falava poltrona, não aparecia ninguém. Eu tive que pedir acho que 4 vezes. Pra quarta pessoa que eu pedi, e fiquei ali em pé esperando, aí ele me deu. Aqui é mais uma bolsinha do William, que tem cabo, coisas das câmeras, dos equipamentos, guarda-chuva. Aí aqui a outra bolsinha, que aí eles deram duas, né, do amenity kit. A escova de dente eu já usei e tal, já até joguei fora, uma escovinha bem simplesinha, uma meia. A meiazinha é até boa, ó, vem com antiderrapante, a máscarazinha bem fuleirinha e um chinelinho, ó. Um chinelinho pra você andar dentro do avião. Bonzinho até, assim. Isso aqui que eles ficaram miguelando pra dar, viu? Não é nada muito especial, não. E com certeza, pra quem estiver pensando, não é o da executiva nem da primeira classe, porque o deles é muito melhor. Tem até roupão e pijama. Aí tem um lip balm e o protetor de ouvido. E tinha mais uma escovinha de dente com uma pastinha de dente também. Mas era uma escovinha bem daquelas descartável mesmo. O carregador do notebook tá aqui. E aqui é uma bolsinha onde eu coloco absorvente, calcinha, biquíni, sutiã, tá? Essa necessaire aqui eu comprei no AliExpress mesmo. Essa foi a minha mala de bordo. De bordo ainda a gente levou. Eu levei essa mochila. Ela é grande, mas ela é super leve. Então, até perguntaram no Instagram, mas você levou, deixaram você entrar com uma mochila grande, uma mala de bordo e mais a bolsa, mas essa mochila não estava cheia. Então, eu poderia colocar a minha bolsa transversal dentro dela e ela ficar tipo, pequena, assim. Considera que é uma bolsa de bordo ainda, que não é a mala, entendeu? Daí a mochila já mostrei em outro vídeo. Daí aqui tá todos os papéis de todas as reservas, de tudo, tudo, tudo. Tem coisas que a gente tinha, que a gente pegou em feira sobre a Grécia e a Espanha, que é por onde a gente vai passar. Daí eu trouxe pra dar uma olhada, assim. E aí conforme eu vou, que nem aqui tem os papéis do voo da ida. Conforme a gente vai, o voo, a reserva do hotel, não sei o que, daí eu já vou jogando fora. Eu vou deixando aqui jogando fora. Por quê? Eu tenho no meu e-mail isso, tenho no celular isso. Então, se eu precisar depois mostrar, eu ainda tenho isso em outros lugares, tá?
Mas eu gosto de trazer impresso para quando eu for usar, eu ter impresso para dar. Porque no momento pode ser que eu esteja sem bateria ou sem internet. E aí eu não consigo usar eletronicamente. Daí dentro dessa mochila eu trouxe minha maquiagem. Tá? Aí aqui tem coisas de rosto, assim, que não é maquiagem, mas é cabelo, rosto, acessórios pra limpar a pele, creme pra passar, algodão, cotonete. Tem os brinquinhos que eu trouxe pra usar. Tá tudo aqui nessa necessaire. Essa água termal tá aqui porque eu tirei quando a gente chegou, mas ela é aerosol, ela tava dentro da mala que eu despachei. Quando a gente chegou no aeroporto, aí eu tirei ela dentro da mala pra já ir usando, porque a pele fica muito, muito seca no avião, foram muitas horas de voo. Aí eu já limpei o rosto, lavei e comecei a espirrar água termal pra voltar a hidratação da pele. E é muito boa, assim, como a gente vai pra praia, se você fica muito, muito queimada, assim, do sol ardida, você pode espirrar, ela repõe os sais minerais e a hidratação. É muito bom. E aqui, minhas coisas de banho, tudo em miniatura também. Algumas coisas estão em tamanho natural, desodorante, hidratante, sabonete, coisa de cabelo. Aqui tem pasta de dente, tem umas coisinhas de cabelo aqui. E essa bolsinha, ela é boa, porque se não tiver onde você colocar as coisas no box, você pode pendurar ela. E aí eu trago um ganchinho um pouco mais largo, que é esse. Daí, se esse aqui for pequeno, eu consigo colocar assim também. E é a bolsinha que eu uso na academia, então ela é muito prática já. E eu trago tudo em miniatura. E essa frasqueirinha aqui, que é térmica, eu trouxe porque, como a gente vai pra praia, pra gente levar água e deixar aqui a água não ficar muito quente e tal. Água, um lanche, uma fruta, alguma coisa. Daí eu sempre trago também. Como agora não tem nada disso, então eu coloquei as necessárias aqui dentro. E dentro dessa mochilinha aqui, que ela é dobrável. E aí se a gente for no mercado alguma coisa, a gente também leva isso aqui. Tá? E aqui tem um lenço que eu deixei. Se tivesse muito frio no aeroporto, daí eu usaria esse lenço. E eu vou usar ele como saída de praia, como canga também. Porque ele é bem grande. Vocês vão ver durante os vídeos da viagem, nos vlogs, tá? Então é isso. Isso é o que veio. Ah, ainda tem esse bolso aqui, peraí. Aí aqui tem lenço de papel. Tem uma bolsinha que eu ganhei de uma amiga que chama Mari, que ela me dá muitas coisas de viagem. Tem, tipo, tem 10 ou 15 itens aqui de viagem, assim, que é removedor de esmalte. Tem um monte de coisa aqui dentro, gente. Um montão de coisa aqui dentro. Tem Advil, tem agulha, linha. Mil coisas aqui. É muito bom. Que ela me deu. Muito útil isso aqui. Daí aqui tem power bank. Ah, achei aqui a escovinha. Eu não joguei fora, não. Achei. A escovinha que veio lá naquele amenity kit da Turkish. É bem simplesinha, assim. Quebra o galho, né? E mais um relógio pra usar na praia. Fone de ouvido que eles deram, a gente trouxe. Esse deram no segundo voo. No primeiro voo era um fone que ficava fora mesmo. E aquele tinha que devolver, tinha que deixar lá. Mas nenhum dos dois é tão bom assim também. Então, pra quem gosta de uma qualidade de som melhor, leve seu próprio fone de ouvido, que vai ser melhor, tá? Então é isso. E aí aqui esses bolsos não tem mais nada. Essa foi a minha mochila de bordo. E agora essa mochila do William. Aqui nessa mochila ele já tirou algumas coisas. Ele colocou o notebook aqui, ó. O notebook vem aqui, o tablet aqui. Ela é toda forrada, ó, com material acolchoado pra proteger mesmo o equipamento, tá, gente? Ela é específica pra isso, pra equipamento de computador e câmera e tal. Aí ela vem com essa necessaire que vai aqui dentro.
Aqui tá todas as coisas do drone, ó, o controle, a caixa do drone tá aqui, as baterias estão aqui. Uma dessas baterias foi dentro da mala que a gente despachou, porque teoricamente eles... Uma dessas baterias foi dentro da mala que a gente despachou, porque teoricamente a regra é que você não pode levar mais de uma bateria fora do dispositivo eletrônico que tiver. E elas têm que ir todas descarregadas também. Então eles têm regras bem específicas com o drone. Ninguém verificou isso, mas a gente fez o que está escrito, né? Aqui tem um óculos de sol. E aqui mais um bolso onde ele colocou outras coisas, que é um bolso que não é muito fundo, então você coloca algumas coisas que é os acessórios. E toda a parte externa dela tem uma espuma pra proteger o que tá dentro, tá? E o acabamento dela fora, ele é bem discreto, então não chama tanta atenção assim. A parte de trás da alça tem uma coisa que afasta das costas pra respirar, pra não ficar suado nem muito quente. Ela tem uma barrigueira e tem o peitoral também, pra distribuir o peso, o que é muito bom. E tem mais um bolso aqui embaixo, que eles... A indicação é pra colocar os cabos, acessórios e tal. E vem essa bolsinha aqui dentro também, pra você colocar bateria, cabos, tudo mais. Então é isso, essa foi a bagagem de mão do William, mais a bolsa que ele levou a câmera. Agora eu vou mostrar a mala que a gente despachou, que a gente levou, tá? Essa foi a mala que a gente despachou. Tá aqui com a etiqueta, ó. Aí eles colocam uma etiqueta aqui, ó. Transfer Transit, tá vendo? Porque o voo que a gente pegou fez só uma escala na Turquia. E de lá a gente veio pra Atenas. Aí eu coloco uma tag aqui com o meu nome, endereço e tal, caso a mala se perca, eles têm para onde devolver, além desses dados que vão estar aqui, né, na etiqueta da bagagem. Então, a gente também tem capa para essa mala, que a Smart Bag Brasil fez pra gente. Daí, a gente manda as fotos, eles colocam as aberturas bem exatamente onde estão as alças, tá vendo? E essa mala aqui, ela ainda tem 5 rodinhas. Então, uma das rodinhas, que é a quinta, ela sobe aqui e aí eles fizeram até a abertura para encaixar a rodinha aqui, ó, tá? Então é a mesma coisa, ela também tem as alças que você puxa para cá e fecha aqui com cadeado e depois você passa o zíper. Essa capa, ela já tá mais sujinha agora, porque foi despachada, então ela deu uma rodada boa lá no porão. Mas o bom da capa é exatamente isso, né? Suja a capa e não suja sua mala. Você lava a capa depois, coloca na máquina de lavar, lava ela e tá nova de novo. Bom, então vou abrir. Essa mala já tá um pouco mais pesada. Dá pra ver que a gente abriu até a parte do extensor dela. Mas mesmo assim ela ficou com uns 15 quilos. A gente poderia levar até 22 de 23 quilos, né? Mas como a gente vai fazer voos internos, tem que pagar pra despachar as malas. Então eu já pensei em tudo isso na hora de montar as malas, do peso que eu podia levar. E aí a gente tá pagando pra despachar só uma mala, sempre, nos voos internos que a gente vai fazer. Por isso que a gente só despachou uma e não trouxe muita coisa. Então aqui vai ter. Aqui eu coloquei uma cinta, caso precise de alguma coisa. Uns saquinhos a vácuo, pra compactar melhor as coisas que eu vou usar a partir de agora, né, nos próximos voos. E dentro da mala tem roupa. Essa aqui já tá mais bagunçada porque eu já dei uma mexida pra gente pegar a roupa que a gente tá usando agora e tal. A gente já tomou banho. Aí aqui tem biquíni, calcinha, sutiã, um tênis que eu trouxe, uma sandália. Aqui estão as minhas coisas de fazer a unha que eu trouxe. Tem uma tesourinha, alicate de unha e tal. Então, como é material cortante, você tem que despachar isso, não pode trazer na mala de bordo, tem que despachar. Daí eu trouxe. Aqui estão as máscaras de mergulho que a gente comprou na última viagem.
E aí eu coloquei umas roupas dentro pra proteger mais elas, porque elas têm umas partes de plástico duro aqui com uma ponta, pra não quebrar. Daí eu fui encaixando roupa aqui pra aumentar o espaço. Aí eu trouxe os aerossóis todos, de cabelo, aquele que eu mostrei da água termal, veio tudo nessa mala aqui. Aqui tem mais roupa. E por último, todas as outras coisas de shampoo, de cabelo, de banho, estão aqui nessa necessaire. Então eu trouxe várias miniaturazinhas de shampoo que eu ganhei por aí. Peguei lá, acho que eu achava que eram as melhores, assim, de melhor qualidade, e trouxe. Desodorante aerosol tá aqui. Tem esse negocinho de Lysol que eu gosto de usar pra desinfetar quando a gente chega o vaso e tal. Passo assim por cima, né? Só pra dar uma garantida que tá limpinho mesmo. Sabonete. Daí tem protetor solar. Mais protetor solar, coisa de cabelo, gilete tem aqui, ó, gilete, tá vendo? Buchinha de tomar banho, podia ter colocado na outra lá, mas aí eu coloquei aqui mesmo. E esses sachezinhos de máscara capilar, ó, da outra viagem eu fiz a escova progressiva da Exo e eu uso até hoje os produtos deles. E aí eu ganhei esses sachês e aí eu trago mesmo na viagem, que é muito bom, porque daí você já traz, já usa e já vai diminuindo. Já vai diminuindo o peso, entendeu? Essas amostrinhas, a mesma coisa. Eu usei, acabou, eu já vou jogando fora. Eu não vou... Mesmo porque esse tamanho aqui não é um tamanho que eu gosto de carregar em viagem, porque ele é muito pouquinho, ele é 30 ml. Eu tenho os que eu compro vazios, que eu uso mesmo quando eu não tenho nenhuma miniatura, que são de 100 ml, que é o limite máximo que eu posso carregar. Então daí eu prefiro o de 100 ml. Se eu tô usando esse, eu vou jogar fora depois. E aí vai diminuir o peso também. Então é isso, gente. Isso foi tudo que a gente trouxe nessa viagem. Essa foi a mala de porão, a mala de bordo eu já mostrei no começo, com as mochilas. Se você gostou desse vídeo, clique em curtir, compartilhe com seus amigos. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Um beijo e até o próximo vídeo.